Oi, gente, bom dia. Eu sou a Priscila Mazenotti, chefe de reportagem da Rádio Nacional. A quinta-feira começa com um Lava Jato, 59ª fase da operação, dessa vez cumprindo mandados de prisão, busca e apreensão em São Paulo e também em Araçatuba. A acusação é de pagamento de propina a executivos da Transpetro e os valores são altos, viu? Chegariam a 3% de contratos que somados ultrapassam 689 milhões de reais. A gente também continua acompanhando a situação em Brumadinho, subiu para 99 o número de mortos e 279 o número de desaparecidos, mas esses dados, claro, podem aumentar porque a identificação das vítimas está sendo feita dia a dia. A gente tem também os dados do Censo Escolar 2018, os números serão divulgados daqui um pouquinho, e claro, o presidente Jair Bolsonaro, que retomou ontem as atividades do cargo, ainda do Hospital Albert Einstein em São Paulo, hoje não tem compromissos, apenas despachos internos, mas poderá conversar com os ministros por meio de videoconferência. Quero fazer um convite a você para vir com a gente na nossa programação, nos nossos jornais. A gente tem o Nacional Informa, de hora em hora, a gente tem o Repórter Nacional daqui um pouquinho ao meio-dia e também nos nossos jornais, na TV Brasil, na Agência Brasil e aqui nas redes sociais. Bom dia para todo mundo.